E aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu estou aqui com uma TV Panasonic de 14 polegadas, tá? Essa TV Panasonic, ela está com esse bloqueio ligado. É um bloqueio de canal ou bloqueio de áudio e vídeo, né? Bloqueia aqui as funções de áudio e vídeo. Existem duas maneiras de resolver isso. Uma maneira basicamente simples, que é a primeira que a gente vai tentar aqui, e uma maneira um pouco mais radical, né? A maneira simples é desbloquear através do controle remoto, entrando no menu e desativando a função de bloqueio. A maneira um pouco mais, digamos, complicado seria que você tem que levar até uma assistência técnica, aonde o técnico vai retirar um chip que existe nessa TV. A gente conhece ele como memória EEPROM, né? Ele vai retirar esse chip, vai limpar esse chip, colocar numa máquina, ela vai fazer uma espécie de formatação nesse chip e ele vai gravar novamente o programa dessa TV. Tá? Desse modelo específico de TV e recolocar na TV para que ela volte a funcionar normalmente, tá? Então, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai tentar fazer a parte mais simples, tá? Que é o que a minha proposta aqui do vídeo é tentar fazer com que você solucione isso na sua casa, à primeira vista, sem precisar fazer a segunda parte, tá? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai apertar aqui a tecla Mãe Menu no controle remoto ou Menu, né, no seu controle remoto. A gente vai apertar a tecla Menu e a gente vai aparecer essas funções para a gente. A gente vai navegar aqui até essa função do meio com a tecla Volume Mais. Vou apertar novamente Menu porque eu demorei para acessar. Então, com a tecla Volume Mais, a gente vem até as funções. Agora, com a tecla Canal Mais, a gente aperta e vai aparecer as funções para a gente, né? E aí, a gente vai navegar até aqui com a tecla Canal Menos, tá, pessoal? Até onde está escrito Bloqueio Ligado. E com a tecla Volume Mais, a gente vai desligar esse bloqueio. Tá vendo aí, pessoal? Aqui já tem a imagem, aparece o bloqueio desligado, tá certo? Deixa eu apertar novamente aqui Menu para retirar as funções da tela. E aí você tem a imagem totalmente limpa. Pessoal, se esse vídeo foi útil para vocês, eu te peço que dê um like, né, um joinha, um gostei nesse vídeo. Clica em gostei, né? E também te peço que se inscreva no meu canal, tá certo? Aquele abraço para todos vocês.